Olá, mais uma vez estou aqui com vocês. E o tema de hoje é alegria doméstica, e é dessa obra que eu estou sempre aqui mostrando, né? Que é Teu Lar, que é do Carlos Abbatelli, que é o nosso médium, e o irmão José, que é o espírito que passou essas mensagens para esse companheiro, esse amado companheiro das Lides Espíritas, né? E como eu falei, a alegria doméstica, faz a leiturinha, como sempre, é conserva-te feliz em tua casa. Não vivas com a máscara da tristeza afivelada ao rosto, presa ao rosto, né? A alegria é uma bênção contagiante. A reclamação sistemática acaba criando ambiente propício para o pessimismo e para o desalento. No entanto, não sorrias à custa da infelicidade dos outros. Nem te motives a alegria pelo hábito de anedotas de cunho pornográfico. Para sorrir, ninguém carece de recorrer à imaginação de ordem inferior. A tristeza constante na alma é uma doença que, aos poucos, se manifesta no corpo. Combate a depressão através da alegria saudável que nasce da consciência tranquila. Quem vive de bem consigo, cumprindo deveres e fazendo bem ao seu alcance, está sempre em estado de graça. Olha, como é que é importante a gente manter no nosso lar, na nossa casa, a alegria, se possível, permanente. Eu sei que é difícil, né? Temos problemas na vida. É muito difícil a gente estar mantendo esse clima, mas a gente deve procurar conservar. E aí vai falar na questão da tristeza. A gente não viver com a tristeza no nosso semblante, no nosso rosto, porque quem olha para a gente, já fulano está com problema. Aí já fica aquele clima na casa, começa a baixar. Não é isso? Começa a baixar o astral, como se diz, né? Então, se a pessoa consegue, procura manter uma alegria, é uma coisa que consegue, vai contagiar tudo. Até os animais ficam felizes, sabia? Até os animais sentem aquele clima bom que está se espalhando pela casa. Agora, entra outra questão que eu acho muito séria. Reclamação sistemática. Olha, não tem coisa pior do que reclamação constante na casa, um reclamando do outro, a mulher reclamando do marido, o marido reclamando da mulher, reclamando do filho, o filho reclamando. Então, fica, se torna uma viciação. Então, isso também não é bom, porque vai criar ali dentro daquela casa uma situação de pessimismo. A pessoa se torna pessimista, porque não tem nada que motive a alegria, é só reclamação. Mesmo que tenha motivo, saibamos como reclamar, como conversar com o outro. Chama em particular, conversa em particular. Eu acho que essa é a melhor. Em qualquer, no trabalho, no lar, em qualquer situação, sempre se conversa em particular, para evitar que aquele mal-estar se propague, comece a contagiar. E outra coisa que fala aqui, a gente não sorria por causa da infelicidade dos outros. Às vezes aquela pessoa que a gente não gosta, a gente fala assim, pô, que bom, fulano está passando um momento ruim na vida, ele que se dane mesmo. Então não é motivo para a gente achar que isso nos torna felizes, muito pelo contrário. A gente não sabe o dia de amanhã. E outra coisa, qual é o tipo de conversação que nós estamos mantendo no nosso lar? São conversas de baixo teor, conversas inferiores, é isso que está nos fazendo rir. Não se esqueça, junto de nós também tem outros companheirinhos desencarnados que estão adorando aquele ambiente, e eles vão fazer o possível também para criar situações cada vez mais inferiores dentro do nosso lar. Então a conversação, ela deve ser sadia. Obviamente, às vezes a gente ri de uma situação ou outra, mas não fazer daquilo um hábito constante, porque essa aí não é uma alegria verdadeira quando se trata da situação
de um nosso semelhante, que a gente está utilizando ele para fazer graça. Então ele fica sendo aquela bola da vez. Olha fulano, lembra de fulano? Pois é, fulano fez isso. Aí todo mundo começa a rir. Quer dizer, a pessoa nem sabe, às vezes, é um amigo nosso, é um frequentador da nossa casa, e não sabe que está sendo utilizado para esse tipo de coisa. Ele vai falando que a tristeza também é constante, é uma doença que vai se manifestando cada vez mais na alma. E nós vamos adoecendo, né? Porque se adoecer o espírito, o corpo paga, não tem jeito. Então vamos combater a depressão, mas sempre com alegria saudável, porque a alegria saudável, ela nasce da consciência tranquila. Se você está bem, a depressão não vai se aproximar, não. Você está dando conta de tudo. E é isso aí, ó. Quem vive de bem consigo, está cumprindo o seu dever, está fazendo bem ao seu alcance, aí entra aquela questão, está sempre em estado de graça, gente. Se você consegue se manter em alegria, você está em estado de graça, porque você fica sendo uma fonte de satisfação para as outras pessoas que te rodeiam, não importa aonde. Graças a Deus, tenho fé, porque a felicidade está ao nosso alcance. Assim seja.